Olha o programa Foro de Moscou. Hoje, segunda-feira, 2020. Então, meus queridos, pedindo para que vocês se inscrevam no canal. Estamos sempre aí pedindo também que vocês mandem seus likes, seus dislikes, comentem e façam propagar o jornalismo pela democracia. Bom dia, boa tarde, boa noite, Bruno. Bom dia, boa tarde, boa noite, William Robson. Eu estava dando uma observada. Nós temos os sommeliers de cumprimentos, né? A galera que pede para a gente não dizer bom dia, boa tarde, boa noite. Mas eu estava olhando, vários canais do YouTube também usam. Então, assim, a gente não está só. Né? No bom dia, boa tarde, boa noite. É só uma questão mesmo de atender aí o público, dependendo do horário que ele está assistindo. William, semana vai começando quente no noticiário político, nesses tempos de coronavírus. Aos poucos, alguma normalidade vai ressurgindo, fatos políticos alheios ao coronavírus vão acontecendo. Mas antes da gente começar a fazer essas análises, eu queria pedir para você, se gostar do programa, dedinho para cima. Não gostou? Dedinho para baixo. Se inscreva no canal da Agência Moscou. Ative o sininho, curta, compartilhe e não deixe de se inscrever, que é o principal que a gente precisa de você agora. Você vai estar concorrendo a esses livros. Se você fizer a inscrição, você pode encontrá-los de forma mais detalhada nas redes sociais da Agência Moscou, nas minhas redes, nas redes de William. Você pode encontrar esses livros que eu estou doando para sorteio. A gente vai sortear para os 1.000 primeiros inscritos. A gente já ultrapassou a marca de 700 inscritos no nosso canal. A gente vem tendo aí, desde que a gente passou a fazer o programa na Agência Moscou, uma média de 100 inscritos por semana. Pode parecer pouco se você comparar com grandes canais do YouTube, de gente que lá de São Paulo, do Rio, mas para quem está começando dentro de um ambiente aqui de Mossoró, do Rio Grande do Norte, em que as pessoas não têm o hábito de utilizar o YouTube como fonte de informação, e sim para entretenimento, é muita coisa. A gente está crescendo estamos desbravando um mundo novo, atingindo um público carente ainda aqui no Rio Grande do Norte. Então, é questão de paciência, pé no chão, e eu acho que o Foro de Moscou ainda está fazendo história no jornalismo local. É verdade. Então, é verdade, Bruno. E tem um detalhe que, nesse momento de quarentena agora, onde as lives estão bombando, né? Tem lives de todo tipo, artistas, professores de educação física, tem pessoas também comuns que querem bater papo com os amigos através das lives. Então, está bombando muito esse método de transmissão por videoconferência, coisa que a gente aqui da Agência Moscou já vem fazendo desde o final do ano passado, fazendo os testes preliminares para a estreia do Foro de Moscou, que foi no dia 6 de janeiro de 2020. Compartilhando aqui, Bruno, seu blog, mostrando que nem o coronavírus está parando a política em Mossoró. Por quê? O que está acontecendo em Mossoró de novidades que nem o vírus está conseguindo deter, Bruno? Olha, a gente está na época da janela partidária. Eu vou trazer o assunto. Se eu quisesse chegar aqui e dizer o que setores da classe média adorariam ouvir, da classe média mais histérica, eu diria, os políticos são insensíveis, eles não se preocupam com o povo, a gente está passando por uma pandemia e eles estão se preocupando com a eleição. Mas a gente não pode tratar assim, não seria honesto. A gente tem que parar de satanizar a classe política por satanizar. Vamos lá. Tem um calendário eleitoral. Se discute adiar a eleição, mas isso ainda não está certo. Se você fosse político, precisasse arrumar uma nominata para disputar sua reeleição, você faria o quê? Cruzaria os braços? Porque você não pode contrariar a classe média histérica, moralista de goela, e ficar sem partido para disputar a eleição em outubro, caso tenha eleição mesmo. Ou você ia tentar cuidar da sua reeleição, arrumar um partido para disputar a eleição, participar das articulações políticas, se adaptando às circunstâncias da quarentena. Seja sincero, você que está assistindo o programa,
reflita. O que é que você faria se você fosse político? Você ia tentar se articular, se adaptando à realidade da quarentena. Então, o que é que os políticos estão fazendo? Eles estão conversando no WhatsApp, estão fazendo videoconferência, eles estão se virando da forma que dá. Porque eles precisam encontrar saídas, eles precisam formalizar as nominatas. Ou a gente vai pegar e parar tudo, entrando na semana que encerra a janela partidária. O calendário eleitoral só vai ser alterado por meio de decisão do Congresso. Enquanto o Congresso não decidir nada, você não vai ter alteração do calendário. Não é o TSE numa canetada que resolve isso. Quem resolve é o Congresso. E tudo no Congresso requer uma articulação complexa, demora. Demora. Eu já recebi um vídeo de Aécio Neves fazendo uma proposta absurda, que é unificar as eleições em 2022. Não. Se for para adiar, tem que se adiar ali para 1-2 meses. No máximo ali fazer em janeiro do ano que vem a eleição. É, não faz sentido você adiar para 2022. Isso é uma pilantragem. Ainda mais dá 2 anos a mais de mandato para os atuais prefeitos e vereadores, dando aos prefeitos o direito de disputar a reeleição. Quer dizer, o cara reeleito é ter 10 anos de mandato. Mas, Bruno, mas o que está efetivamente assim acontecendo? Racionalidade. O que está acontecendo efetivamente que o pessoal não está parado? Eles estão conversando. WhatsApp, do jeito que a gente conversa. WhatsApp, vídeo. Mas você tem alguma coisa assim já mais ou menos? Eles estão se articulando. Hã? Você já tem alguma coisa já mais ou menos aí de ouvir falar, alguma coisa assim, não? Não, olha, os políticos agora estão trabalhando em silêncio. Eles não estão passando informações, muitas informações. Não tem, até porque, como eles não estão se reunindo presencial, político gosta muito de foto. Então, eles se reúnem e tiram a foto. Como eles não estão se reunindo de forma presencial, eles não estão tirando as fotos para amarrar os acordos. E, certamente, as decisões de mudanças partidárias vão ser tomadas na reta final. Então, essa semana, até ali o dia 4 de abril, quando termina o prazo das mudanças de partido, nós vamos ter muitas notícias a respeito de mudanças partidárias. A maioria dos vereadores aqui em Mossoró estão em situação dificílima. Então, é claro que nessa questão do coronavírus, as mudanças partidárias dos parlamentares vão ficar em segundo plano. Mas elas vão acontecer, vão se tornar notícia a partir de agora. Dia 1º é quarta-feira, né? Hoje é dia 30, é quarta-feira. Então, você vai ter até domingo para mudar de partido. Então, a gente vai ter essas mudanças aí. Até domingo, não, até sábado, para mudar de partido. Ô, Bruno, nós vamos ter aí uma semana bem intensa. Ô, Bruno, aproveitando aqui, já que a gente está falando de política local, repercutiu muito bem a entrevista que a gente fez com a Thelma Bugel, que entrou ao ar sábado passado na Agência Moscou. Aí tem os comentários aqui dizendo: Carlos Júnior, querida companheira Thelma, pela sua pessoa nota mil, por ser candidata do PSOL, desaprovo. Partido oportunista atacou massivamente a Dilma, 2013, até o impeachment. Exaltou o marreco do Paraná, Sérgio Mocó e sua Lava Jato corrupta e tendenciosa oportunista contra Lula e o PT. É o André Leite dizendo: a esquerda pode se pintar de verde e amarelo, mas não enganará mais a população. O João Bosco Brito do Nascimento dizendo: boa noite, Thelma. Parabéns pela luta. Um forte abraço, Bosco Brito. O professor Thales Augusto dizendo: gostei dessa edição. Thelma é diferenciada. E o Mossoró Bezinha dizendo: muito boa a entrevista. Parabéns, professora Thelma. Mossoró ganha muito com seu retorno à política. Então, foi uma entrevista que repercutiu muito bem, viu, Bruno? E até agora está sendo a mais assistida aí entre as três já veiculadas aí no Contados ao Palácio. Gutenberg. Está sendo a mais assistida até agora, isso. Mas vamos passar para o próximo tema? Vamos. Tem um tema interessante, Bruno, que repercutiu tanto do ponto de vista político quanto do ponto de vista midiático, que foi a polêmica envolvendo a Gabriela Prioli, na CNN Brasil. Ela pediu demissão pelo Twitter, disse que só ia se manifestar agora por redes sociais, teve um imbróglio lá com o Gotino, né, que tem um programa chamado lá O Grande Debate, na CNN, pela manhã,
E o Coutinho, ele media. Mas aí parece que teve uma discussão lá no momento em que ele, em vez de mediar, ele tomou o partido do outro lado. E ficou interrompendo o tempo todo. E ficou interrompendo o tempo todo a Gabriela Prioli. Esse Coutinho tem aquela aparência de jornalismo do Ratinho, né? De programas Mundo Cão. Ele tem todo aquele estereótipo daquele tipo de jornalista. E ele simplesmente interrompia, não deixava a Gabriela Prioli falar, se manifestar. E ela tomou uma decisão. E agora a CNN está querendo reverter a crise, impedir que ela saia da emissora, porque está pegando mal para a emissora, que todo mundo sabe que a emissora CNN Brasil ela tem um pé fortíssimo no bolsonarismo, né? Tanto o Menin, que é um dos sócios, quanto o Douglas Tavolaro, sobrinho de Edir Macedo, que dizem é o testa de ferro de Edir Macedo na sociedade com a CNN Brasil, são muito ligados ao Jair Bolsonaro, ao bolsonarismo, e está, de certa forma, o Coutinho tomou as dores do patrão ali, tentando impedir que ela se manifestasse sobre um ponto de vista que ela teria de encontro com o Jair Bolsonaro. Pode falar, Bruno. Opa, cortou, não ouvi. Repita, por favor. Não, eu estava dizendo que a Gabriela Prioli ela foi muito interrompida por esse tipo de jornalismo que está defendendo claramente o bolsonarismo, né? Pois é, eu assisti o programa, a Gabriela Prioli é disparada em termos de conhecimento técnico acima dos seus debatedores, e eu acho até injusto, inclusive com a direita, porque você traz uma mestre em direito, uma professora de direito, uma pessoa com nível de preparo para debater com um cara que era um chorão das manifestações. Ou com Caio Coppola, que virou aí uma coqueluche entre os reacionários do país, que se formou em direito e sequer conseguiu tirar a carteira da OAB. Ele é só bacharel. E assim... Esse Tomé Abitude foi o que chorou lá, né? No palanque lá, né? Pós muro. Né? É covardia. A CNN cometeu um erro. A CNN deveria botar uma pessoa técnica do direito, uma professora de direito, para debater com um professor de direito. Um cientista político para debater com outro cientista político. Aí não. Pega uma especialista, uma pessoa preparada, para debater com um cara que é ignorante. E, Bruno, e só para acrescentar isso que você está colocando, Bruno, a Gabriela Prioli é mestre em Direito Penal pela Universidade de São Paulo e professora de pós-graduação na Universidade Presbiteriana Mackenzie. Então, quer dizer, ela tinha propriedade para falar sobre o que ela estava falando, né? Pois é, o nível aí é muito grande a diferença de nível. O grande problema, William, é que como a maioria das pessoas, são leigas nos assuntos, elas tendem a se identificar com um argumento leigo. Ah, é o que eu acho. Ah, estou falando isso porque eu sou um cidadão brasileiro. Esses eram argumentos do Tomé Abidude. Então, ele chegava lá e dizia que as leis eram brandas. Aí ela ia lá e mostrava que não era. Ela mostrava vários exemplos, mostrava várias situações, trazia os números, mostrava que o Brasil é um dos países que mais encarcera no mundo. Então, não cola. Tem uma hora que Tomé Abidute dizia que o cidadão de bem estava com medo, estava trancado dentro de casa. Cara, para lacrar nas redes sociais é ótimo. É. Mas quando você vai debater com alguém que traz dados, números, aí o que acontece? Uma coisa que acontece comigo, com você, que a gente que estuda, que pesquisa o que vai falar, o que acontece com a gente, muitas vezes você passa por arrogante. Você passa como alguém que se acha. Porque você chega lá, pô, tu não leu. Aí tu chega com esse argumento aí. E geralmente essa galera parte pro argumento ad hominem. Pro argumento sobre a pessoa e não sobre o assunto. E eu sempre jogo. Eu jogo desafio. Fundamento o que você está dizendo com base em quê? Então, assim, as pessoas acham muito. Acham muita coisa. Mas elas pouco embasam o que dizem. Até porque quem tem a obrigação de embasar o que diz sou eu e você, ui. Somos nós jornalistas, os técnicos da área. Agora, as pessoas precisam aprender a absorver informação.
Veja essa questão do coronavírus. Os especialistas dizem uma coisa, o imbecil do presidente diz outra. Eu não respeito o presidente. É, meus caros bolsonaristas apaixonados, não quiseram assistir o programa, bicho? Não assiste. Não quiseram ler meu blog? Não leia. Azar o seu, não estou nem aí. Eu não quero aplauso de ignorante. Eu não quero aplauso, eu quero que você se informe. Não quero aplauso de ignorante, não. É, eu queria saber como é a sensação de ser aplaudido por uma massa ignóbil. Eu queria saber como é essa sensação, mas eu não quero, não faço questão de tê-la. Mas é, Bruno, eu não me sentiria bem, não me sentiria confortável em ser aplaudido por ignorante. O que a gente tem que ter é a consciência de buscar o conhecimento técnico, de buscar seguir nessa questão do coronavírus o que os especialistas estão dizendo. É, as pessoas, Bruno, e segue um imbecil, um paspalho, um irresponsável. Exatamente isso. Porque, na verdade, quando surgiram as redes sociais, todo mundo tem opinião sobre tudo, né? Então, mas, na verdade, a gente sabe que achar não é opinião. O que a pessoa acha não significa nada. O que acha ou deixa de achar. O que vale são comprovações sistemáticas, estudadas, compartilhadas e testadas e comprovadas. Não é o que simplesmente eu acho que vai prevalecer. Eu acho que a Terra é plana. Não é eu acho que a Terra é plana. Eu acho que coronavírus é uma gripezinha. Não, se o seu achar não significa nada. O problema é que quando parte do líder, digamos, da nação, tem um certo peso, foi criticado, inclusive, não sei se você viu essa matéria que está na capa do jornal O Globo de hoje, que eu vou compartilhar aqui, Bruno, que antes de a gente entrar no tema também já do coronavírus, também em Mossoró e tudo, essa entrevista que o Globo publicou hoje, é impressionante um líder colocar em risco a vida do seu cidadão, diz o Sr. Bolsonaro, o autor, de Como as Democracias Morrem, né? O Steven Levitsky. Quer dizer, o mundo sabe que somente Bolsonaro está indo na contramão. O Trump ontem deu uma entrevista coletiva falando que ia estender a quarentena e que está construindo um hospital com 2 mil leitos, além daquelas medidas emergenciais de distribuição de $1,000 para cada família americana. Quer dizer, nem o Trump, de quem ele tanto idolatra, de quem ele bate continência, ele está pegando como exemplo, né? Então, não tem outro termo que não seja imbecilidade. Ô, Bruno, e com muita tristeza, você trabalha lá na UERN, né? A gente não pode deixar de citar o caso da morte do professor Luiz de Souza, professor lá do Departamento de Química da UERN, primeira vítima de coronavírus no Estado, primeira morte constatada no Estado, é do professor, desse professor da UERN. Foi enterrado sem velório e com caixão lacrado, que isso faz parte do protocolo das autoridades de saúde, né? Quer dizer, menos pessoas possíveis no velório e o caixão lacrado, ensacado, para que não haja nenhum tipo de contaminação. Você conhecia o professor Luiz, Bruno? Conhecia. Ele era a figura, até a foto usada aí, das participações dele nas assembleias da UERN, era a figura recorrente nas assembleias. Era um professor muito respeitado na UERN, comandava vários projetos de extensão, professor do curso de Química, era uma referência na universidade. Eu fui pego de surpresa, né, todo mundo. Quando começou a espalhar, eu pedi até nas redes sociais que a galera tivesse um pouco de cautela e esperasse a CESAP, a Secretaria Municipal de Saúde, se manifestarem. Porque eu não acho que a informação oficial seja a determinação da verdade. Mas a informação oficial, nesses casos, para dizer que o cara morreu ou não de coronavírus, ela é fundamental. Então, as pessoas têm que ter calma para espalhar. Tem que ter a confirmação. Até porque eu entendo que os dados estão sendo tratados com transparência. O problema, William, é que o danado do achismo, vamos voltar para isso. Pô, tem muita subnotificação. Eu estou dizendo isso porque as próprias autoridades de saúde reconhecem que existe subnotificação. As pessoas já saem achando
que os dados estão sendo manipulados. Não é isso. É porque as fontes oficiais só podem falar de casos confirmados os casos que fizeram exame. Por exemplo, após o carnaval, eu tive todos os sintomas de coronavírus, menos febre. Eu tive ali durante cerca de quase 2 semanas, todos os sintomas. Até comentei com o William em privado, já, com os meus amigos mais próximos. Se eu tive ou não, vai ser subnotificado. Porque a orientação era, se você não está passando mal, você não deve ir ao hospital, para não superlotar. Então, eu segui a recomendação. O que eu fiz? Repousei. Fiquei em casa. E eu não tinha... Eu fui ao médico quando um dia que eu passei muito mal, o médico passou uma medicação, melhorei, beleza. Mas eu procurei, não saí de casa, procurei não ir a aglomerações. Então, a gente precisa observar essas questões, esses dados, essas orientações. Então, vai ficar subnotificado. Tem gente que não vai apresentar nenhum sintoma e vai ficar subnotificado. Então, é preciso observar isso. E muita gente não tem se atentado. Ô, Bruno, e tem um detalhe também interessante aqui. Outra coisa, eu não estou dizendo que eu tive coronavírus, não, viu, William? Antes que alguém saia espalhando. Não, exato. Não, você falou que teve sintomas que parecem, né? Na verdade, quem tem uma gripe pode dizer que tem coronavírus também, né? Eu fui ao médico, o médico achou que era uma virose. Uma virose tem sintomas muito parecidos com o do coronavírus, né? Mas a questão só é verificada muito depois. Foi o que aconteceu com esse professor da UERN, né? Os familiares, segundo a matéria aqui no Mostra Hoje, disseram que ele foi internado porque ele tinha problema de diabetes, a situação foi piorando, aí ele só recebeu a informação de que a família só recebeu a informação de que ele teria morrido por conta do coronavírus depois de um teste que foi feito no período em que ele estava internado. Então, não é, um dos problemas que a gente tem, que a gente está enfrentando, é a questão dos testes também, para verificar ou não se o paciente com sintomas está realmente com Covid-19. Ô, Bruno, por conta disso, o governo vai estender a quarentena no estado até o final de abril. Foi decidido isso há pouco tempo, saiu aqui no site Saiba Mais, o Rafael Duarte, e diz o seguinte, que a governadora Fátima Bezerra vai estender o período de quarentena no RN pelo menos até o final de abril. A Casa Civil já trabalha o texto do novo decreto para renovar as medidas em vigor, que inclui uma série de restrições para estabelecimentos comerciais, transporte público e também proíbe aglomerações em locais públicos. E o decreto atual tem validade até a próxima quinta-feira. Então, vai renovar, né, Bruno, o decreto. E esse decreto vai permanecer até o final de abril. A meu ver, uma atitude sensata, porque o pico ainda do coronavírus não chegou no que se imagina, né? Tem que final de abril e início de maio haja um pico, e essa questão e essa medida tende a manter, de certa forma, um pouco mais estável a subida, né, a crescida ascendente, né, da curva do número de casos no Rio Grande do Norte, principalmente depois dessa morte, Bruno. Olha, a gente está gravando o programa agora, ainda não saiu o boletim da CESAP. Mas, olha, a gente tinha, na quarta-feira, 19 casos. No sábado, a gente saltou para 45. Na sexta foi para 28, 45. Domingo ontem, 68. Muito provavelmente a gente vai bater 100 casos confirmados hoje. Mossoró tinha 1. Em 3 dias pulou para 19. Então, é preciso, vai aumentar. Porque agora que o governo passou a intensificar os testes, então, a gente vai chegar, se não hoje, amanhã, a 100 casos confirmados do coronavírus. E os casos confirmados finalmente saíram de Natal, Mossoró e Parnamirim, que são as 3 maiores cidades. Já foi para São José de Mipibu, para Monte Alegre. Já foi para outras cidades. Então, a tendência é que vá aumentando. O povo diz, o professor Luiz de Souza morreu porque ele era diabético. Porque, olha, entendam. O coronavírus, ele se aproveita de alguns problemas. Ele potencializa, né, Bruno? E acelera a morte das pessoas. Ele potencializa. É isso que eu tinha que entender. Ele potencializa.
O professor, se não pega coronavírus, eu estaria vivo. Isso. O enterro, foi tão doloroso ver as imagens que eu vi, que eu acabei não me abstendo de noticiar. O professor foi enterrado na mesma hora, ele morreu, minutos depois ele foi enterrado. Ele foi enterrado de madrugada, meia-noite. Não teve velório, não teve despedida da família, do corpo. Não teve nenhum ritual. Eles simplesmente fecharam o caixão e enterraram. É imagem de filme de ficção científica, os caras todos protegidos, fazendo os coveiros fazendo o sepultamento, um negócio doloroso. Bruno, você, isso é que você falou. Não, Bruno, só foto porque não dá, é chocante. Bruno, tá? Isso que você falou aí, que parece filme, que parece... Eu estava lembrando muito, você falou, me lembrou muito daqueles filmes distópicos, né, estilo Mad Max, que fala de um fim do mundo, de epidemias e tal, que a gente acha que nunca vai acontecer e que acontece, e acontece. Saiu uma matéria no Jornal Globo, muito relacionada a isso que você fala, que foi o caso da pandemia de gripe espanhola. Em 1918, quando chegou ao Brasil... Uma historiadora conta no Jornal Globo que ninguém levava a sério quando chegava no Brasil. Era como se fosse uma chacota, todo mundo queria continuar trabalhando, né? ninguém se preocupava com isso. Muito parecido com o que a gente está vendo no coronavírus. Né? Aí começou a se agravar a situação, muitas fake news, na época não existia, mas espalhava como nunca. E também havia muitos charlatões, remédios que apareceu do nada dizendo que curava a gripe espanhola, muito parecido, parece que a novela se repete, viu, Bruno? Aí, diz o seguinte, que ela conta aqui num dos pontos do texto, multiplicava os curandeiros e charlatões, inimigos declarados da medicina oficial, os doutores reagiram, conseguiram proibir que a palavra cura viesse associada a tais fórmulas, certas palavras começaram a ganhar visibilidade, e epidemia foi uma delas. Aí o que aconteceu, Bruno? Até o presidente Rodrigues Alves, eleito em março de 1918, caiu de cama espanholado, não tomou posse e faleceu no ano seguinte. Quer dizer, a gripe espanhola vitimou até o presidente Rodrigues Alves, que nem chegou a tomar posse. Mas até então, ninguém levava a sério. Né? Inclusive, em 1919, teve outra eleição e quem foi eleito foi Tácio Pessoa. Mas você vê como essa questão de pandemias demora muito para a ficha cair, né, Bruno? Sim. Parece que quando acontece na vida, parece que eu só acredito se acontecer comigo. Quer dizer que eu só vejo o perigo real se acontecer comigo ou com minha família? Se você está achando, como é uma doença que começou com os ricos, a maioria das pessoas, isso vai acontecer com eles, é igual... AIDS nos anos 80. Vou dizer, isso é coisa de artista. Tem que pegar os artistas. E não é assim, gente. Os artistas, né? Calma, falta um S. E não é assim. Olha, fazer quarentena, ficar em casa, é um gesto de amor. Para quem não está em grupo de risco. É um gesto de amor. É pensar nos seus que estão em grupo de risco. É pensar nas pessoas. Agora, qual é o grande problema? A quarentena só vai ser eficiente se a comida for garantida, se as empresas forem protegidas. O presidente da República precisa parar de fazer politicagem e garantir que as pessoas se sustentem. Fazer o que os outros países estão fazendo. Não precisa ser idêntico, faz adaptando a nossa realidade. Mas agir, pensar nas pessoas. A ordem é, cuida das pessoas, depois cuida da economia. E Bruno, você protege as empresas. É tão simples, tem dinheiro para isso. Agora, quando você gasta, você vai endividar o poder público. Depois resolve. E, Bruno, você sabia que o Mandetta
desmoralizado novamente pelo Bolsonaro, né? Depois que o Mandetta pediu para que o pessoal cancelasse manifestações, carreadas, esse tipo de coisa, e também ficasse em suas casas, o Mandetta foi desmoralizado quando o Bolsonaro saiu às ruas, foi ali naquelas cidadezinhas próximas de Brasília, foi na feira, foi visitar em supermercado, visitar algumas pessoas, teve contato com pessoas, pegando em pessoas e tal. Aí, saiu no Jornal Globo de hoje, está aqui, aliados pedem que Mandetta resista no cargo e prevê mais embates com Bolsonaro. Quer dizer, não vai acabar por aqui, viu, Bruno? É, o Mandetta está querendo jogar contra as ideias de Bolsonaro. Às vezes ele concorda ali em alguns momentos, porque o Mandetta também não é flor que se cheire. O pessoal fica colocando, ele é o melhor de todos os bolsonaristas, ele é o melhor de todos. Eu não vejo na equipe de Bolsonaro nenhum que escape. Esse Mandetta também não é um deles, mas nesse quesito aí, os governadores e os aliados estão pedindo, inclusive o Davi Alcolumbre pediu, fiquem no cargo, a gente sabe que está lutando com doido, Bolsonaro é um doido. Não foi assim exatamente como como eu estou dizendo, Bruno, mas é mais ou menos assim. Vamos colocar aqui. Aí, fica aí no carro, vá se segurando aí, a gente sabe que luta com doido, mas vá se segurando aí. Mandetta está entre a cruz e a espada, né, Bruno? Olha, Mandetta, ele está fazendo um trabalho que tem que ser feito. Ele está discutindo um assunto de forma racional. Agora, para sobreviver e continuar fazendo o trabalho que ele está fazendo, ele precisa, em alguns pontos, ter que ceder a sabugice para não ser demitido. Porque a gente tem um presidente autoritário. Como a gente tem um presidente autoritário, obscurantista, você precisa, de alguma forma, sobreviver. Porque, William, imagina se Mandetta cai no meio dessa crise. Bolsonaro vai trazer algum olavista aí maluco e botar lá. Toca fogo em tudo, viu, Bruno? Para ser ministro da Saúde. E olhe, nesse momento, o que tem de oportunista lambendo a rapadura para pegar um ministério que tem um dos maiores orçamentos do país não é brincadeira. Então, o Mandetta, ele não é só a sobrevivência como ministro, é também a sobrevivência para evitar que um maluco venha para o lugar dele. É verdade. E, Bruno, interessante você falar isso aí, porque eu escrevo nas minhas redes sociais, eu chamo o Bolsonaro de presidente Jim Jones. Você sabe que é o Jim Jones, né? Aquele líder da seita. Jim Jones, aquele líder da seita que conseguiu conduzir 900 pessoas fiéis para a morte, um suicídio coletivo. Sim, né? Então, aí eu chamo ele de presidente Jim Jones, que ele fica chamando a boiada dele, os fiéis dele, para um suicídio coletivo, né? O tempo todo. Então, eu fico fazendo esse tipo de comparação. Bruno, você sabia também que o coronavírus já chegou em Tibau? Tem aqui uma informação aqui do portal do RN. Tibau tem o primeiro caso confirmado de coronavírus. De acordo com a comunicação, o paciente já se encontra em isolamento e em boas condições clínicas. Uma coisa interessante, Bruno, que não sei se você já parou para se questionar, tem um número de casos registrado no RN, mas o RN não está divulgando casos de pessoas que ficam curadas. A Espanha está divulgando bastante isso aí. A Espanha, a Itália está divulgando muito o número de pessoas que contraem o vírus, que vão para casa, mas que ficam curadas. Né? O Estado precisa dizer também quem está ficando curado. Né? Inclusive, eu tenho dificuldade para falar isso aí, porque eu, para dizer que teve os casos de pessoas curadas, eu preciso ter o dado, o levantamento. Eu não posso chegar aqui e inventar, desses aí eu acho que uns 10 já foram curados. Não. O Estado precisa divulgar esses dados, eu acho importante, fundamental, para as pessoas entenderem. Muitas as pessoas vão ficando curadas também. Isso. Há casos de cura. Não é? O Estado tem que divulgar isso, você não pode inventar. Eu também não sei se também é uma estratégia do sistema para não causar uma espécie de relativização também do vírus, né? Então, se o Estado começar a divulgar, digamos, 30 pessoas, 40 pessoas estão curadas. Aí, isso aí é realmente uma gripezinha e tal, coisa e tal. Eu acho que é também pode ser uma forma do Estado não fazer com que as pessoas relativizem um problema sério como esse, né? Pois é, mas o Estado tem que divulgar. Infelizmente, tem que correr esse risco. Agora, William, as pessoas, os bolsonaristas, eles têm feito uma pregação anti-ciência.
e cobrado imparcialidade da imprensa, porque eles querem que a imprensa trate as teses de Bolsonaro com a mesma credibilidade do que a orientação dos cientistas. É. Isso é um absurdo. Isso não é ser imprensa imparcial. Isso é estúpido. Então, vamos parar. Tem coisas que não dá para ser imparcial. Não é ser imparcial para combater... eu vou ser imparcial agora e vou levar em consideração os terraplanistas. E, Bruno, tem coisa assim que eles procuram explicações para algumas coisas que eu acho interessante. Quando o Bolsonaro assinou aquele decreto liberando as igrejas e as casas lotéricas, aí a justiça certamente depois mandou suspender esse decreto, né, porque realmente a aglomeração nas igrejas, e depois a gente fica perguntando por que liberar lotéricas. Aí eu fiquei pensando comigo mesmo também, por que liberar lotéricas? Porque não tem sentido, o que, apostas? Vai beneficiar os empresários de apostas? Aí, o que é que... Aí depois eu fiquei sabendo, Bruno, que, na verdade, o irmão do Bolsonaro e o sobrinho do Bolsonaro têm duas lotéricas no interior de São Paulo. Aí quer dizer, liberou porque o irmão tem uma lotérica no interior de São Paulo, talvez não estivesse ganhando ele. Jair, libera aí, assina o decreto para liberar meu trabalho aí, alguma coisa desse tipo. Aí liberou para beneficiar os familiares dele, que quem sabe não seja essa lotérica, seria até do próprio Bolsonaro, né? Da família lá que gosta muito dessas coisas de laranja, né? Quem sabe o irmão do Bolsonaro não é laranja dele, numa lotérica no interior de São Paulo. Então, depois eu fiquei... depois eu fiquei me perguntando. Mas ainda bem que esse decreto já foi derrubado, né? Já foi. Ô, Bruno, vamos encerrar por hoje? Vamos ficando por aqui. Tem mais assunto pra gente falar, mas o tempo já estourou. Isso. Agradecer a você que acompanhou o programa. Gostou? Dedinho pra cima. Gostou? Dedinho para baixo, vida que segue. E não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho e compartilhar nos seus grupos de WhatsApp. Isso mesmo. Amanhã a gente volta com mais um Folha de Moscou. Essa semana ainda de quarentena até o final do mês, segundo o governo do estado aí, a gente vai estar acompanhando todos os dias os principais acontecimentos sobre a pandemia. Até amanhã, Bruno. Até amanhã, William.